Nosso orçamento vem de volta, quadra de Manilson, Cicla Barraça e Pudim. Hoje com o Moro do Brasil, do meu amigo, já tá no palco. Hoje também tem cavalo de pau pra galera. Hoje vai ser tudo, a gente tá de volta. Não é bom não. Gente, aqui em Eapodi, na quadra de Evandilson, Cicla Água Rasa, vai rolar cavalo de pau, vai rolar aquele forrozinho gostoso, aquela alegria contagiante. Que bom encontrar essa turma novamente e pela primeira vez o Alex Santos. Mas a Débora Lima já participa com a gente, já faz parte da família e nossa amiga Eliane também. Esse é o forró cavalo de pau. O que é o cavalo de pau no interior do Rio Grande do Norte, no meio de matos e mais... com a galera que tá aqui pra dançar e sacudir a poeira. Melhor ainda, né? Quando você fala Rio Grande do Norte, a gente já se abre todinho, né? Sabe que você vai estar por lá, né? Porque é Garoto Sorriso sem a gente. A gente fica muito feliz e quando o Cavalo de Pau vem pra cá, a gente, a gente recebe um carinho muito grande do público. E a gente também sente, tenta retribuir bastante. E o nosso repertório agrada a todo mundo. A gente faz o possível para tocar o nosso forró das antigas, melhor possível passar, que a gente, que as músicas também identificam bastante. E é isso. A gente faz o que a gente pode, agradar todo mundo, que é o cavalo de pau. É bom demais, bom demais, salve. Bom demais. Meu amigo Alexandre, seja bem-vindo ao nosso forrozão. Tudo joinha, garoto? Bom demais, só alegria. E hoje vai até o dia amanhecer, viu? Só vai rear, cavalo de pau, vai ser show, vai ser show. Bom demais, Eliane. A gente... vendo o forró das antigas, esse movimento todo, eu tal, como você ganha. Sempre deixa a pergunta mais complicada pra mim. É de proposta. Mas, amiga, por que, que o povo gosta tanto desse forrozinho das antigas? Por que é, hein? Ah, é porque é uma coisa que toca, né, o nosso íntimo. É quase uma relatação da nossa realidade, eu acredito que seja. Tá vendo que a pergunta nem foi difícil? Nem foi, né? É porque já acostumei muito, assim, a responder sobre o forró das antigas. Eu acredito que a gente intitulou o forró das antigas, mas continua muito atual. E está mais ainda, né, chegando a vários lugares que ainda não tinha chegado esse movimento. E a gente só tem a agradecer, né, o carinho de todo mundo, porque abraça isso junto com a gente, principalmente aqui no Rio Grande do Norte. E voltar aqui a Apodi, para essa cidade muito boa, como você disse, aqui no meio do mato, mas a casa tá lotada, esperando o show do cavalo e também do bonde daqui a pouco. Mas é isso, né? Vamos fazer forró pro povo. Romantismo sempre em alta, né? Sempre tem que ter, né? O forró romantismo, porque é aquela história. Todo mundo fala de bebida, de luxo e tudo, mas se não falar de amor, meu amigo, não orna o negócio. Tem ostentação melhor do que você ostentar o amor, a alegria, né? A coisa boa. Me recordo outra vez que a gente veio, você fez perguntas sobre amor. Deixou a gente numa situação. Não, mas hoje acho que eu não tô inspirado a perguntar algo assim, tipo, sei lá, deixa eu ver aqui. Economiza. Você acha que eu devo economizar hoje? Homem, eu tava com uma. Não, mas não vou perguntar não. Vou deixar pra próxima. Deixa pra próxima? Então pronto. Cavalo de pau hoje pra galera aqui na quadra de Evandil, Cicla Água Rasa, em Apodi, cobertura do nosso Rosana TV. Prometo uma coisa. Energia pra galera. Pode deixar.
muita simpatia e muito forró, certo? Vai dar certeza. Um, dois, três e Forrozão na TV, vamos lá? Bora. Um, dois, três e... Forrozão na TV! E apaixonado, criou coragem pra falar de amor pra você. Forró, cavalo de pau. Eu sim! Ao vivo pra você curtir e relembrar. Há muito tempo que te quero, espero por você. Sei que estou apaixonada, mas sigo calada. O que vou fazer? Quando estou pensando nele, esqueço quem sou. Um dia vou criar coragem. Timidez é bobagem. E agora eu quero ouvir a voz dessa galera cantando pra mim. E aí? Beijinhos, conte o que eu sempre quis. Meu coração, muito amor, que delícia, minha gente. Muito obrigada pelo carinho e a presença de todos. Sejam bem-vindos ao nosso show. Vamos curtir, simbora! Viva sonhar com você. Contigo eu faço o que eu sempre quis. Meu coração é amor, desejo e paixão. Sonha acordado e apaixonado. Criou coragem pra parar de amor. Pra você, forró. Boa, com cavalo de pau, é bom do Brasil, festa boa. Maravilhosa. É duplamente feliz, uma festa bacana, encontrando aqui as melhores pessoas do mundo, colega como você. E feliz também pela Casa Forrozeira ter sempre sucesso, escolher as grandes atrações. Aliás, hoje grandes atrações aqui no palco. Hoje tem aniversário, tem bolo, tem coisa boa. Parece que o momento foi propício, né? Com certeza. Grande festa, né? A festa do ano vai ser essa. A festa top que vai aparecer no Apodi vai ser essa para o Carnaval 2017. Animal pra você. Também tá muito bom. Tá massa. Muito bom. Melhor do que se estraga. Ótimo. Vamos pegar o som com a mão. Vamos pegar o som com a mão. Ótima. Vamos pegar o som com a mão hoje? Oi, com certeza. Na boa, tá? Pra você. Ótimo. Melhor possível. Tá muito bacana, o público muito maravilhoso, as bandas estão surpreendendo, tá tudo massa. Pra você. Legal, bem organizado, o evento tá bom. Sempre venho, tá de parabéns a organização, a estrutura e as bandas, com certeza, muito bom. Nada a desejar de nenhuma festa grande, tipo, tá massa, tá faltando nada. E você? Pra você. Tá perfeita. A festa tá maravilhosa, muita gente bonita. As atrações perfeitas e vamos beber e curtir. E agora curtir, né? Caminhando sem essa é pra mim diretamente ao coração dos apaixonados. Seu amor, eu te amei. Te olhei, tô
sol, teu calor me aquece. Nesse instante intenso, momento de dor. Chega e não tá direito, sofrer desse jeito, por falta de amor. E aí, minha estrelinha do céu, chegue pra onde? Eu te fazer feliz.
Guilherme Vaqueiro, cheiro grande. Só pra te falar como é ruim a gente amar sem ser amada. Se um dia você descobrir o que é o amor, agora eu quero ser teu namorado. E agora eu quero ser teu namorado. Cavalo de pau, cavalo de pau, como na profite. Ora, se quiser, são seis cordas pra amarrar uma mulher. Quem tem uma viola, só chora se quiser. São seis cordas pra amarrar uma mulher. E depois prender dentro do teu coração, pra depois calar a boca do violão. Os maus olhos derrubam qualquer paixão. Morena faceira. Eu quero ser teu namorado. Morena faceira do cabelo cacheado, teu laço de fitas, ela sou meu olhado. E agora eu quero ser teu namorado. Pra você curtir e dançar uma boa. Cavalos de pau, cavalos de pau. Quem tem uma viola, só chora se quiser. São seis cordas pra amarrar uma mulher. Quem tem uma viola, só chora se quiser. São seis cordas pra amarrar uma mulher. E depois prender dentro do teu coração, a depois calar a boca do violão. Os maus olhos derrubam qualquer paixão. Morena faceira do cabelo cacheado, teu laço de fita já laçou o meu olhado. E agora eu quero ser teu namorado. Morena faceira do cabelo cacheado, teu laço de fita já laçou o meu olhado. E agora eu quero ser teu namorado. E agora eu quero ser teu namorado. Cavalos de pau, cavalos de pau. Olha o sucesso aí! Se ela se nela, vai! Sou cowboy, sou forrozeiro, sou vaqueiro, sou peão. Viajante, caminhoneiro, trago amor pro coração. Descei duro nessa vida para dançar meu forró. No calor de uma morena é impossível ficar só. Gosto tanto dessa vida, faço tudo que puder. Vou pra forró vaquejada, pois tá cheio de mulher. Vou levando a minha vida, como levo uma boia. Trago Deus no coração e vou seguindo a minha estrada.
sou cowboy, sou forrozeiro, eu sou vaqueiro, sou peão, viajante, caminhoneiro, trago amor pro coração. Eu deixei tudo nessa vida para dançar meu forró no calor de uma morena, é impossível ficar só. Gosto tanto dessa vida, faço tudo que puder. Vou pra forró vaquejada, pois tá cheio de mulher. Vou levando a minha vida, como levo uma boiada, eu trago Deus no coração e vou seguindo a minha estrada. Forró, cacaro, cipá, para Felipe, irmão. Vejo, fico cego de paixão. Mas se eu pudesse com beijo e dar o meu coração, me dê um copo d'água que eu quero beber. Não é sede, não é nada, é só vontade de te ver. Menina, quando eu te vejo, fico cego de paixão. Mas se eu pudesse com beijo e dar o meu coração, me dê um copo d'água que eu quero beber. Não é sede, não é nada, é só vontade de te ver. O amor que me vai de coração é cheia, enchente de desejo e de tesão. O amor que me vai de coração é cheia, enchente de desejo e de tesão. O amor que me vai de coração é cheia, enchente de desejo e de tesão. O amor que me vai de coração é cheia, enchente de desejo e de tesão. Cavalo de pau ao vivo! Autoescola habilita mais. Um abraço! Sucesso! Aê!